E aí, galera e malta, falando direto da praia de La Cisse, nas Ilhas Canárias, em Gran Canária. E hoje eu vou estar fazendo aí um surf sem cortes. A gente vai entrar ali, surfar, tentar pegar essa esquerda. Tem uma esquerda que vem ali do final dessas pedras aqui e sai correndo. Vai até mais ou menos aqui inside, às vezes vira um pouquinho para a direita. Vamos ver se vai ter uma ondinha boa e eu vou mostrar aqui essas ondas aqui para vocês hoje. Galera, deve ter uns 800 metros. Vamos ver. Esse lugar puxa pra dentro, então pra banho isso é um lugar muito ruim pra ficar, e muitas vezes deve ficar perto das pedras, assim que nem essas daqui, que puxa pra dentro, né? Mas pra quem pega onda e já tem uma experiência, é um elevador pra entrar, vai ser mais rápido. Dessas pedras, ali no fundo tem mais uma bancada de pedra, então eu vou ter que começar a remar pro lado, que é a melhor opção para entrar. Aqui a gente tem essas espumas, ó, é tudo pedra, então eu tenho que remar agora aqui pro lado pra conseguir entrar de boa, sem problema. Depois desses caras, eu tava vendo a onda lá de fora. Vê uma onda legal aqui. Esquerda aqui vai, ai, embora.
testão, limpar aqui. Ó, o cara tá ali bem no lugar que quebra onda. Até pra quem tá começando, sempre bom observar. Eu tava olhando lá de fora e tava vendo que essa zona daqui quebra mais ondas, então por isso que eu falei que eu tava olhando um pouquinho pro lado. Que eu não quero, a ideia é não tomar onda na cabeça, galera. Tipo, pra quem tá começando a surfar, a porradaria é garantida. Você sempre vai levar onda na cabeça, vai ter perrengue, faz parte. Mas o grande lance é observar pra ter planos, saber pra onde é que sai, pra onde é que rema e não se cansar muito. Essa é a ideia. Porque a gente tem que guardar energia pra descer a onda, né? Que é o momento ápice, assim, de quem pega a onda. Vamos lá. Quase, hein? Tô quase, hein? Pertinho aqui. Espero que não venha a série. Tô pertinho de entrar. Uma pessoa que tava no outside. Já tá. Vamos ver quanto tempo eu demorei pra entrar. 6 minutos e 15 segundos. Bom, tá bem longe, ó. Eu entrei ali, cuidado dessas pedras, né? Deve ter uns 800 metros, foi de remadaria e furação de onda. Mas como eu falei, eu entrei por ali pelo cantinho, então foi um elevador. E eu me dancei menos, se eu tivesse sentado na praia, tinha sido mais forte. Mas olha que irado. Aqui é Gran Canaria. É uma das ilhas Canárias. Então aqui é a cidade de Las Palmas. E olha aqui, uma galera acha que ilha, pelo menos a galera do Brasil, tem essa ideia de ilha é um lugar bem pequeno e assim mais roots. Mas olha aqui o tanto de prédio. As Ilhas Canárias pertencem à Espanha, né? É um território espanhol, então fica bem pertinho do Marrocos, mas é um território europeu, né? Então aqui tem tudo europeu, as leis, a moeda, em euro, tudo que nem na Europa, normal. E é super bonito. Opa, lá vem onda. Vê quem que vai. O cara vai descer ali. Tá meio lento, mas eu tô reparando que talvez mais vale eu ficar um pouquinho aqui mais pra baixo. Aqui eu tô vendo que tá rolando espuma, então essa onda quebrou. E como tem um crowd ali, e é a primeira vez que eu tô surfando aqui. Então, primeira vez que eu tô surfando essa zona aqui dessa esquerda, já surfei ali no meio da praia, mas aqui é a primeira vez. Então eu não vou ficar ali, até também pra ver como é que funciona o pico e não atrapalhar ninguém. Então, até uma dica aí, quem você tá começando a surfar agora,
sempre tentar não atrapalhar as pessoas, estão falando, é super importante, viu? E eu, como eu não conheço aqui o pico, não sou daqui, então estou aqui mais embaixo. Mas olha aqui, ó. Afastando pra lá, então era melhor eu ter dado manobra mais perto da espuma, porque ele dá investido pra frente, fiquei. Mas onda é longa, viu, galera? Vê se eu pego uma boa lá de dentro. Uhul. Relaga agora. Eita! Porque eu observei pra caramba lá fora que aqui vinha mais onda, tem um ensaio melhor aqui. Mas eu quero pegar essa esquerda ali pra mostrar pra vocês. Então, aqui, desse lado aqui, quebra muito mais buraco a onda. Pera. Quebra muito mais buraco e power aqui, ensaio. E ali a onda é bem longa e tem um ensaiozinho. Thank you.
Eita, peraí. Então, perdão. Então, aqui, acaba se eu quiser, se eu não quiser tomar muito na cabeça, eu terminei a onda aqui e eu remei um pouquinho pra lá pra entrar. E aqui o inside é mais tranquilo. Então, às vezes, se você tem noção dessas do mar, da praia, é só remar um pouquinho pro lado, esquerdo, lado direito, sabe, fica bem mais fácil de entrar. Não fica tomando tanta porrada. Bom, vamos lá pra remação. Já tá de boa. Vocês estão limpos? Calma aí. Olha lá. Segura essa. Opa! Ah, esse aqui é muito grande, deve ser animal à esquerda. Porque aqui a onda está desaparecendo porque é muito fundo, então não está tendo energia suficiente para quebrar. Mas, tipo, bem grande, deve vir uma esquerda lá do além. Deve vir passar tudo aqui, percorrer até o ensaio. O ensaio vai ficar nervoso. Se eu consigo pegar uma legalzinha. Aqui, ó, estão vendo aqui, é um auditório. Tem aí show de música e tudo. Aqui também tem uma pista de skate ali. É super bonito, Las Palmas. Quem tiver aí de viagem, vou passar aqui pelas Canárias, é um lugar que vale a pena conhecer. A ilha inteira, né? Porque aqui vocês estão vendo que é meio seco, mas no meio da ilha é super verde, é muito doido. Como 30 minutos de carro muda completamente o... Eu disse, uau, olha aí. Pera aí. Toma aí. Ih, vamos nessa. Porra. Talvez. Não, deu por ali. Essa ia ter que ficar toda hora remando pra cá. Porque ela ia correr mais pro lado direito. A galera tá lá dentro. Tô remando aqui muito forte com o pé de pato. Eu não tô conseguindo ainda chegar lá no pessoal. A galera ali, ó.
o cara do surf. Foi embora. Saiu ali. Vamos lá, pegar uma bojinha até o inside. A meta agora é pegar uma até o inside. Vou tentar, mesmo se ela com a minha leitura de onda, ver se eu consigo ir mais para a direita quando ela ficar mais cheinha. O problema é que eu entro na onda, eu quero sempre manobrar, então tô ali já tentando achar uma sessão. Mas eu vou tentar ir até lá o inside. Pra vocês verem quanto tempo demora pra descer uma onda até ali embaixo. Quanto tempo eu vou ficar na onda? E ó, é uma parada muito doida pra quem tá começando. É. Aqui o Sem Cortes, esse tipo de vídeo, é legal porque eu acabo que mostro a realidade. Eu entro na água, eu tô aqui já com vocês que 21 minutos. Peguei duas ondas, tal, no máximo duas ondas ruins, hein? Então, e eu sou profissional, né? Então, assim, eu sei que muita gente vai, que tá começando a surfar, vai pro mar e não desce onda, ou então desce uma em uma hora. Galera, pegar onda é isso aqui também, tá na água. Então, não fique triste, não desanime, faz parte. E é aprender a nesses momentos que vocês estão, que a gente tá boiando, tá esperando, também começar a ler o mar, saber de onde é que tá vindo a onda, as pessoas que estão surfando, de onde é que estão pegando a onda, antes de entrar, olhar sempre, observar sempre, tamanho de mar, é muito importante também, pra não entrar na situação de perigo, como é que sai do mar, é super importante a gente saber, antes de entrar, e saber se a gente tem know-how, né, aptidão pra conseguir sair. Essas coisinhas são de fundamental importância. E às vezes quando a gente tá aqui esperando, além de olhar pra paisagem linda, pode também estar tentando observar aí os outros, como é que a galera tá se posicionando e isso, pra ir cada vez mais melhorando e cada vez curtir mais, viu? Fica aí a dica. Vamos esperar um dia. Eu falo pra caramba, hein, galera. Se ficar aqui eu fico blá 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 blá. Mas olha aí, que lindo. Se fosse maior, era ia ser boa, porque correr mais pro lado. Ó, tipo essa daqui, ó. Ela é até menor, mas se eu ficar aqui, dava até pra pegar. Mas ali embaixo. Correndo ali pra baixo. Thank you.
mulheres se chocaram por ali. Mas ó, eu hoje não tá muito divertido lá dentro pra mim não. Vou pegar uma onda aqui nem sai. Eu acho que vai estar mais legal pra bodyboard. Essa onda tem alto potencial, mas hoje tá muito cheio, muito balançada ali. Falou pra ele de surf, ó. A surf tá até divertido. Ó, essa aqui. Aí. Ele foi embora. Irado. Eu pego um. Ele fez assim pra mim. Eu vou fazer assim pra ele também. Mentira. Olha lá, o cara de bodyboard também. Tá indo ali mais pra direita. Vem um sidezinho aqui pra mim, mais ou menos. Olha lá, foi embora também. Que ali tem essa esquerda que vem, depois ela vira até uma direita ali, que eu não tinha reparado, porque quando eu andei não tinha ninguém falando. Mas aqui, que eu já surfei na zona, inclusive eu competi um campeonato aqui, tem uma praia, então tem direita e esquerda. Ali tem um agueiro muito forte, ó. Mas eu vou ali ver se eu pego ondinha. E particularmente eu, minha opinião de bodyboarder e a minha, né, Isabela. Eu gosto mais dessa onda porque ela faz mais buraco, então tipo, pra bodyboard, as manobras que eu gosto são mais manobras aéreas. Essa onda é mais fácil de fazer, de manobrar. E aquela dali é legal pra fazer manobra de linha, de base, leitura de onda também. E hoje não tava num dia tão bom, então eu quero muito surfar aquela onda ali num dia bom. Deve ser irada também. É um outro estilo de linha, né? De surfar. Porque ali você vai andar mais na onda. E aqui é meio que descer e pouco. Aqui é mais manobra aérea. São dois estilos diferentes de pegar onda de bodyboard. Pra quem compete, no meu caso, esse tipo de onda aqui a gente tem uma recorrência maior de ter. Então eu até gosto de treinar mais. Mas aquela onda também é irada. E pra quem tá começando, aquela onda é legal, né? Esse tipo de onda assim mais cheia, pra começar a fazer os primeiros 360s,
começar a ter uma noção de onda, porque a onda ela te dá mais tempo também, então você consegue organizar mais as bases, né? A mão, o cotovelo, a postura. Então eu até indico aquele tipo de onda para quem tá começando. Eita, tô passando dentro do agüero, ó. Mas é sempre legal também a gente variar as ondas, não ficar só num estilo de onda. Então é bom aí quem tá até começando também, começar também se aventurando nesse estilo de onda aqui mais buraqueira, que é o famoso quebra-coco, que eu gosto pra caramba. E depois se aventurar nas ondas triângulos aí, que pra mim são as ondas mais iradas que tem. As ondinhas que fazem triângulo pra manobrar é top, adoro muito. Tá, vamos lá, que aqui tem um crowd de um outro, hein? Vamos lá. E provavelmente esse ano eu vou voltar pra cá de novo pra competir. Mas é mesmo aqui. O mar tava pequenininho. E pequenininho é super divertido também. Onda fácil de entrar e tudo. Mas a onda tem uma força pra caramba. Olha lá. É do Oregon. Na direita. Opa. Talvez. Aqui. Agora que eu passei, ó. A Cash tá vindo uma esquerda, do jeito que tá vindo essas unidades pequenas, tá dando pra eu ter uma noção de quando vir a série como é que vai vir. Vai vir alguma coisa aí, hein? Vamos ver, hein? Cuidado é quando quem tá surfando perto de agüero, tem que ter uma noção de que quando você tá perto do agüero, ou ele vai te puxar pro agüero, ou vai te jogar pra fora, ou vai te puxar pra dentro, ou vai te botar pra areia, né? Então é sempre bom ficar atenta, porque perto do agüero você nunca tá parada. Então tem que observar bastante. Porque tem gente que vem surfar e para aqui, fica então fica assim de boa, assim, até ver que perde a onda. Quando eu tô gravando com vocês, galera, eu até tenho um pouco mais de dificuldade de pegar a onda, porque eu tô aqui falando, o vídeo é pra também falar pra vocês e mostrar as coisas, então eu tô pendente também da câmera pra não perder. Então eu fico menos atenção do que quando eu tô surfando, venho só treinar, por exemplo. Mas aí fica a dica aí, você que tá indo surfar, fica aí chill, é legal, mas fica aí atento aí onde é que tá vindo as ondas, onde é que tá a galera, um ponto de referência lá fora também é importante. E ó, agüero já tá, a gente já tá longe do agüero. Tô mexendo pra lá. Esperar a série. Olha aí que lindo. Ó, cidade zona mesmo. Olha aí. Opa! É tipo um verde, mas tá bem transparente, ó. Olha aí. Irado.
Tem uma série aí, hein? Vídeos aqui direto do Chile. Tamo junto!